Ela chora no Rio, mas... Você me ouve, quando você pode orar o seu pensamento, e o Senhor não
estava ouvindo o cantado para que não possa ouvir, ele quer ouvir a oração. Ele diz assim: você vai me buscar e vai me achar quando me buscar de todo o teu coração. Quero apelar a você, se você entende, você entende que o pecado tem separação entre nós e Deus. Você ora, por exemplo, você já está orando e ela nem vai perceber que você está orando. Mas você vai saber que está orando, o Senhor vai saber que está ouvindo a tua oração. Isso é o que importa. A senhora pede perdão dos seus pecados, elas nem vão saber que a senhora está sendo perdoada. Mas você vai saber que algo está mudando na sua vida e o principal Deus vai saber que está te perdoando. A salvação vai ser recebida agora, mas a gente está vendo tudo. E eu queria deixar essa palavra para você. A desafiá-la que você orasse a Deus, conversem, riam juntos, se divirtam, peguem a condução, mas não deixassem de ter o coração e a mente voltada para Deus, que é o nosso Salvador, é o nosso único caminho, verdade? Obrigado pelo carinho, pela atenção, Deus deu uma boa paz e a noite para vocês, de paz e graça do Senhor. Um abraço.